O Alckmin está me atucanando. Me atucanando, o Alckmin está. O Alckmin está me atucanando. Me atucanando, o Alckmin está. PS, DB, OP, SB. São exigentes, astutos e gananciosos. Executam segundo regras maquiavélicas, desde a cooptação até a filiação, desde a convenção, a campanha de eleição. Com a legenda desse partido, saem de vice na chapa branca. Evitam contato com militantes de comportamento tóxico, de comportamento tóxico. PT, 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 PT. O Alckmin está me atucanando.